E aí, pessoal, estou aqui começando mais esse vlog com vocês. Estou levando vocês diretamente para a minha mais nova mudança radical. Será que vermelhinho vai ficar bom? Será? E louro, né? Bem louro, branco. Platinado, assim. Tipo a Sasha. Isso, Sasha. Quem é Sasha? Você entendeu bem? Entendi, amor. Fica A gente dá de boné. É, são poucas, muito poucas, senhora. Tranquilo. Você acha que não precisa de mais cabelinho? Você vai contar? Não sei. Eu já tô achando grosso existir. Grosso assim, bom monte? Verdade, é. Não, então vou manter. Gente! Deixa eu ver. Acabou. Amei. Amei. Achei super francesinha, sabe? Sim. Amei. Deixa eu pegar esse aqui pra gente arrumar. Chocada! Nossa, amei muito! É bom que eu aprendo, né? Que eu vou ter que fazer isso. Lambe, né? Quando não tiver pomada na rua, lambe. Vai. Vamos ver até quando eu vou ter paciência, né? Mas que eu amei. Eu amei. Gente, ele vem aqui, parece aqui. Olha, gente.
Desce aqui. Essa maravilhosa. Quantos anos eu tô com você? 5 anos. Até quantos anos eu vou atrás de você? Até se você um número. 500 anos. 120 é pouco. Amei, Lili. Arrasou. Obrigada, linda. Nossa, amei. E aí, pessoal, resolvi aqui trazer um update para vocês sobre esta tão falada franja por aí. Eu estou falando tão falada porque nas redes sociais deu o que falar. Eu apareci de franja 1, 2, 3 dias, de repente eu passei a não aparecer mais, aí depois eu falei que eu ia cortar mais, depois eu não falei mais nada, então eu vim esclarecer de uma vez por todas essa história da franja. Bom, desde o início do ano eu estava querendo cortar a franja, há muito tempo cortar a franja, cortei e amei. Mas eu sempre tive muito em mente que eu queria uma franja que me desse a liberdade de não usá-la quando eu não quisesse, quando eu não tivesse afim, afinal de contas meu cabelo não é liso, tem dia que ele vai ficar armado, tem dia que eu vou estar com preguiça, tem dia que ele vai estar sujo. Então eu queria algo nesse sentido e consegui, fiquei muito feliz. Só que no dia a dia eu fui vendo que ela estava me dando mais trabalho do que eu pensei. E eu cheguei à conclusão do motivo pelo qual isso estava acontecendo, que eu vou mostrar para vocês, inclusive, aqui na prática. Meu cabelo não é liso, né? Ele é anelado, grosso. Então eu senti que foi pouca franja. Inclusive, vou mostrar aqui para vocês. Olha só. Eu senti que foi pouca franja para pesar. Então eu preciso domá-la por muito tempo para ela ficar do jeitinho que eu gosto e tal. Aqui eu coloquei ela para trás, então ela tá totalmente armada. E aí eu decidi. Olha aí. E aí eu decidi o quê? Que eu queria cortar mais franja, puxar mais franja para colocar assim, bem aquela ideia dos anos 90, aquele franjão assim, das mulheres aí, dos ícones dos anos 90. Então eu queria uma franja um pouco mais comprida e essa sim eu sei que acertaria sem precisar ficar perdendo muito tempo com isso. E aí, eu tava muito certa de que eu faria isso aí nessa semana. Vou colocar um grampinho que nem vai precisar, não. Que eu colocaria nessa semana, porém, eu vou fazer mais uma viagem. Daqui uns dias eu compartilho tudo com vocês. E provavelmente eu vou fazer uma viagem pra praia. Então, o que que eu pensei? No frigir dos ovos, o que eu menos quero é ter problema, trabalho e perder tempo em viagem. A gente sabe que viagem a gente precisa muito mais de praticidade do que no dia a dia. E se já no dia a dia eu preciso disso e tô sentindo falta e tô achando que tá me dando mais trabalho, eu decidi esperar mais um pouquinho. Portanto, esse vídeo aqui é só pra falar que eu não desisti da franja de jeito nenhum. Eu tô doida pra fazer esse corte aí agora. Esse outro que eu mostrei aqui pra vocês, que é um corte um pouco mais volumoso, com uma franja um pouco com mais movimento, mas. Vai esperar aí talvez algumas semanas para eu fazer esse corte efetivamente. E com certeza, quando eu decidir aí e fizer esse corte, provavelmente depois que eu viajar, eu volto aqui para mostrar para vocês, tá bom? Era isso que eu queria falar. Depois, se vocês quiserem, eu trago mais assuntos sobre cabelo. Inclusive, deixa aqui nos comentários o que vocês gostariam de saber sobre cabelo. E é isso. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, se inscreva no canal. Encontro com você no próximo vídeo. Até lá!